Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você, a partir de agora, os números sorteados na PT 1420. Hoje é 1 de março de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Amigo é. Quem indica, amigo é. Banca Pirâmide. Indique um amigo ou uma amiga e ganhe R$10 de bônus no app. Simples. 43 98 493 4582. Quem indica, amigo é. Chama no zap. Banca Pirâmide. 43 98 493 4582. Muito bem, vamos agora conferir uma boa sorte para você.